A inclusão de duas peças sinfônicas, especificamente aberturas de ópera, junto com os concertos de violoncelo de Villa-Lobos, tem uma razão de ser. Villa-Lobos era um homem absolutamente receptivo, era uma esponja que absorvia estilos diferentes. Dele emanava uma força construtiva que provinha da escola de Viena, mais especificamente o que Wagner conseguiu com o cromatismo, que desembocou na escola de Viena, e o lirismo e o cantabile das óperas de Verdi, elas estão sempre presentes. Então Villa-Lobos absorvia essas obras, as ouvia constantemente, e certamente uma das vertentes dele era baseada no impulso que provinha dessas influências. Porque você distingue nitidamente a influência operística, especificamente na dissolução da tonalidade, os ensinamentos de Wagner. Atentem aos pianíssimos. Neles está contido tudo. Ao invés de bradar pelo óbvio, ele sussurra. É nos sussurrandos de Wagner que estão os grandes mistérios. Nos anos que eu passei como diretor musical do La Fenice, em Veneza, eu tive a oportunidade de mergulhar realmente nesse universo. Me foi dada a possibilidade de buscar não só os compositores conhecidos, mas obras que eles tinham escrito e que, a exemplo de Verdi, por exemplo, a gente fala comumente em Traviata, fala em Aida, mas esquece que há uma outra vertente dele que é pouquíssimo divulgada. Todas as óperas eu tive a oportunidade de fazer em Veneza. Então isso me deu um lastro, uma identidade com esse estilo. A minha mãe era cantora também, cantora lírica. Então de aproximação e de vinculação a um projeto revelador, esse de fazer ópera junto com música sinfônica. Porque elas se entrosam, o gênero se entrosam, eu diria até que se engrandecem um com a influência do outro. Eu acho que é um repertório esse que nós propusemos que abrange essa diversidade estilística que marcou o fins do século XIX, bem especificamente fins do século XIX, e se prolongou até praticamente a última fase do século XX. Eu acho que nós temos muito a aprender com Villa-Lobos naquilo que ele conseguiu propor em termos de construção estilística que abrangia não só o nosso folclore, sempre presente, era, digamos, a alma mater da sua composição, o folclore brasileiro,
aliado às diversas tendências que marcaram essa época. Né? As obras foram escritas tem um lapso de 30 anos. O concerto número 1 foi escrito em 1915 e a fantasia em 1945. Em 1915, o Villa-Lobos era um jovem, ainda procurando um pouco, talvez, a linguagem dele musical. E eu sempre achei muito interessante uma coisa nesse concerto, é que toda vez que eu estudava a minha parte solo, eu sempre tinha a impressão de ser um concerto romântico, como no estilo do século XIX, né? Aqueles concertos virtuosísticos dessa época. Mas quando começava a tocar com a orquestra, né, que se via imediatamente que você era transportado ao século XX, né, que era uma se vê exatamente que ele não está tentando copiar nada do ou pouco do século XIX, sim, e em adiante, né, passar a escrever música que onde se pudesse ver que ele é um compositor moderno. E na fantasia se vê o Villa-Lobos já maduro, depois de tantos anos de trabalho, de ter composto das obras mais famosas dele, todas as baquianas e os choros, aquelas coisas todas. Então ele escreveu uma obra que realmente, essencialmente, Villa-Lobos. E se utilizando de um instrumento que ele conhecia bem, não porque por isso ele fizesse a música ficar fácil de tocar, mas não, ele está sempre exigindo muito do instrumentista. Mas é o canto, né, que ele sempre faz com que... Ele sempre se lembra que o violoncelo é um instrumento que deve cantar. Então, eu acho que essas são algumas das características mais importantes dessas obras, e ele se utiliza dessa ideia do canto tanto no primeiro movimento, no primeiro concerto, como na fantasia também. Mas eu acho que é da maior importância agora que um violoncelista brasileiro, um regente brasileiro e a orquestra brasileira, que é a OSESP, né, gravem essa obra e deixem como registro da mais alta qualidade, demonstrando realmente que é uma obra, esses três concertos, as três obras do violoncelo, do Villa-Lobos, são realmente da maior importância também, né? Que eu acho que ainda não se sabe muito isso fora do Brasil. Desde que eu fui procurado na minha casa lá do Rio de Janeiro por Arthur Nestrovski, que é o diretor artístico da OSESP, há 9 anos atrás, com a proposta, para mim, uma proposta muito abrangente e reveladora de gravar as sinfonias, abria-se também uma perspectiva e nós incluímos dentro desse projeto de gravações que obteve um grande sucesso, uma grande receptividade em todo o mundo. Também os concertos que marcaram a veia artística de Villa-Lobos. Especialmente sendo violoncelista, claro que ele iria projetar esse talento,
essa força criativa também nos concertos de violoncelo. Primeiro, segundo, a fantasia. E nós estamos empenhados agora na última feitura do disco, que é, gravamos já o número 2, falta o número 1 e a fantasia. Pretendemos fazer com Villa-Lobos com outras obras também, né? Há muito ainda a ser revelado.